Olá a todos, o meu nome é Tânia Lima e sejam bem-vindos à nossa segunda sessão de Microsoft em Português. Estas sessões têm como objetivo apresentar vários temas relacionados com o Microsoft Endpoint Manager em português. Algumas apresentações antes de começarmos. Do nosso grupo de engenharia do Microsoft Endpoint Manager temos a Carolina, o Carlos e eu. Todos nós somos Program Managers na nossa equipa de Customer Experience. Temos a Carolina, Modern Work Architect da equipa do Fast Track, e finalmente o Marcos, Customer Engineer do Microsoft Endpoint Manager. Hoje teremos a parte 2 sobre o Windows Autopilot e nesta sessão iremos abordar os aspectos da identidade da máquina Windows, que poderá ser Azure AD Join ou Hybrid Azure AD Join. Na nossa sessão anterior, que decorreu no final de maio, nós abordamos o Windows Autopilot de uma perspectiva do provisionamento da máquina. Conversamos um pouco sobre o que é o Windows Autopilot, como se registam os dispositivos, como se criam os perfis e qual o resultado final e a experiência do usuário final. Se alguém perdeu essa sessão ou quiser apenas revisitar, pode aceder à gravação e ao deck através deste link, aka.ms/webinar-português-autopilot1. E a nossa agenda para hoje ela será a seguinte: nós começaremos com o que é o Azure AD Join com Windows Autopilot e depois passaremos para o que é o Hybrid Azure AD Join com Windows Autopilot. Nesse contexto, iremos abordar o tema da VPN e dos certificados e terminaremos com alguns exemplos de sucesso e Q&A. E antes do nosso conteúdo para hoje, eu queria brevemente recapitular o que é o Microsoft Endpoint Manager e as várias peças que o compõem. O Microsoft Endpoint Manager, ou MEM, é uma solução integrada para gerir, monitorizar e proteger dispositivos das várias plataformas, como o iOS, o Android, o macOS ou o Windows. Uma das peças do MEM é o Microsoft Intune, que é uma solução na cloud que permite gerir e configurar os dispositivos através de MDM, Mobile Device Management, que é normalmente utilizado para dispositivos corporativos e em que a organização tem total controle sobre o dispositivo. Para dispositivos pessoais ou BYOD, tipicamente utiliza-se o MAM, Mobile Application Management, que permite configurar e proteger as apps corporativas e os dados dentro dessas apps. Aqui a organização não tem controle sobre o dispositivo, apenas sobre as apps e os dados corporativos que estão presentes nesse dispositivo. O MDM e o MEM são ambos funcionalidade do Intune e podem ser usados em simultâneo. Uma outra peça é o Configuration Manager, que é amplamente utilizado na gestão, especialmente de máquinas Windows, e que é uma solução com infraestrutura local, já bem madura e certamente conhecida de muitos aqui. Temos ainda o modo de cogerenciamento, em que a máquina Windows é simultaneamente gerida pelo Intune e pelo Configuration Manager e permite tirar partido de funcionalidades da cloud, como o acesso condicional, por exemplo. Outras ferramentas incluem o Desktop Analytics, que é um serviço cloud que integra com o Configuration Manager para ajudar a avaliar a prontidão de máquinas Windows para receberem updates do sistema operativo, como, por exemplo, compatibilidade aplicacional, entre outras informações. E o Autopilot, sobre o qual iremos continuar a falar hoje. E assim, eu passo a palavra à Carolina, que irá falar sobre o Azure AD Join com Windows Autopilot. Obrigada. Deixa-me só partilhar o meu ecrã. Ok, obrigada, Tânia, e bom dia, boa tarde ou boa noite, como eu, para todos aqueles que nos estão a escutar, na sessão de hoje. Como a Tânia disse, o meu nome é Carolina e eu trabalho na equipa de produto do Microsoft Endpoint Manager. E hoje, vou falar um pouquinho sobre o Azure AD. Trabalhando com clientes de todo o mundo, nós que utilizam o Microsoft Endpoint Manager, é um pouco óbvio que há uma confusão entre, às vezes, entre o cogerenciamento, o Azure AD e o Hybrid Azure AD. E hoje, na sessão de hoje, na minha primeira, nesta primeira parte, vamos tentar explicar um pouquinho sobre
as diferenças entre os diversos tópicos e quando faz sentido utilizar e ingressar os vossos dispositivos Windows 10 no Azure AD ou quando faz sentido ingressar no Hybrid Azure AD. Mas começando pelo básico, e a Tânia já passou assim, já falou um bocadinho sobre o assunto, o Microsoft Endpoint Manager, o objetivo do Microsoft Endpoint Manager é unificar o Configuration Manager, que é uma solução de gerenciamento que está no mercado há algum tempo já, com o Microsoft Intune, que é uma solução mais recente que surgiu com o aparecimento da nuvem. E nós começamos esta jornada com o Tenant Attach, que basicamente permite a ligação, a conexão da infraestrutura do Configuration Manager com o Tenant de Intune e muito rapidamente obter a sincronização dos dispositivos Windows 10 no vosso Tenant de Intune e obter... E muito facilmente permite fazer ações remotas e também obter algumas estatísticas sobre os mesmos dispositivos. Quando esta conexão ou após, vocês podem começar a mover cargas de trabalho do Configuration Manager para o Intune. E vocês movem as cargas de trabalho que mais faz sentido para a vossa organização, tendo em conta os objetivos dos dispositivos e cenários presentes nesses mesmos dispositivos. E um pequeno exemplo, por exemplo, podem começar por mover a carga de trabalho relativa à configuração dos dispositivos e deixar tudo o que tem a ver com aplicações, políticas de conformidade e políticas de segurança sob a responsabilidade do Config Manager. O que vai acontecer é que vocês configuram aplicações, políticas de conformidade, políticas de segurança no Config Manager e o dispositivo em questão vai executar o Config Manager para estas cargas de trabalho. Quando estamos a falar de políticas de configuração, como perfis de Wi-Fi, perfis de VPN ou restrições dos dispositivos, configuram isto no Intune. E o dispositivo em questão vai executar o Intune para esta carga de trabalho em particular. Mas porque o Intune, porque o Microsoft Endpoint Manager requer um pouco de identidade também, é importante falar um pouquinho de identidade. E desde os anos 2000 foi possível ingressar os dispositivos na Active Directory local. Com o surgimento da nuvem e do Azure, tornou-se também possível fazer uma ligação entre o Active Directory local com o Azure AD e, por consequência, tornou-se possível fazer o registro dos dispositivos que estão ingressados no Active Directory local no Azure AD. Dispositivos que são co-gerenciados ou gerenciados somente pelo Intune podem ser ingressados no Azure AD ou no Hybrid Azure AD. E é importante que antes de tomarem a decisão, façam um mapeamento dos vossos dispositivos, compreendam quais dispositivos têm na organização, quais os propósitos e qual a missão desses mesmos dispositivos. Não caiam no erro de assumir porque dispositivo A e B requer Hybrid Azure AD. Isto significa que todos os dispositivos requerem Hybrid Azure AD. Isto não é correto e é uma falácia que muitos dos nossos clientes às vezes caem. Fazendo este exercício pré-deployment, vai-vos pôr numa posição melhor para o gerenciamento dos dispositivos no futuro. E quando falamos de Azure AD, há 4 cenários que hoje vamos trabalhar, que devem ter em conta antes de tomar alguma decisão. O primeiro cenário tem a ver com a migração do perfil do usuário. Como alguns podem saber, quando um dispositivo ingressa no Azure AD, está a criar um novo perfil que não faz qualquer mapeamento ou referência a um perfil existente.
Com isto quero dizer que se tem um dispositivo novinho, acabadinho de sair da loja, quando ingressam no Azure AD, não há muito trabalho a fazer do vosso lado. Contudo, se tiverem um dispositivo que já esteve, que já está ingressado no Active Directory local, terão que fazer uma migração do perfil. Este perfil, tipicamente contém informação sobre favoritos, ficheiros locais, configurações do navegador, configurações de aplicações, start menu, etc. Portanto, se realmente a migração é necessária, tem algumas opções. Podem fazer esta migração manualmente, e é basicamente fazer um copiar, colar de um lado para o outro, ou podem tirar partido de algumas ferramentas que automatizam o processo e torna-se mais fácil do vosso lado. É também importante fazerem o mapeamento dos ficheiros que têm na organização e de passá-los para soluções online, como o SharePoint Online, caso estejamos a falar de ficheiros que são compartilhados entre equipas, ou então mandar esses ficheiros para o OneDrive for Business, se estamos a falar de ficheiros que são muito específicos ao utilizador em questão. O segundo cenário tem a ver com objetos de políticas de grupo e com, fazendo referência ao passado, quando pudemos ingressar os dispositivos na Active Directory local, tornou-se possível configurar permissões para esses mesmos dispositivos, foi possível configurar políticas de segurança e foi também possível configurar políticas de grupo, e estas políticas de grupo muito frequentemente têm a ver com mapeamento de drives, customização do fundo da tela, do desktop, do start menu. E apesar de muito estarmos a fazer um exercício mensal, às vezes até diário, de adicionarmos suporte a CSPs do Windows, por vezes é possível que não haja equivalente no Intune para as políticas de grupo que estão a utilizar hoje em dia. Portanto, a nossa recomendação aqui é começar por fazer uma análise das vossas políticas de grupo. E nós recentemente lançámos uma ferramenta que permite fazer essa a mesma análise e determinar o nosso nível de suporte. Pode acontecer que para as vossas políticas de grupo tenham suporte a 100% no Intune. E se for esse o caso, é muito, muito fácil, só tem que migrar as políticas de grupo para o Intune. Mas pode acontecer que o suporte fique nos 90%, 70%, 60%. E nestes casos, a nossa recomendação é parar um pouquinho e pensar nas vossas configurações. Será que realmente precisam destas configurações ou será que estão a utilizar estas configurações porque simplesmente têm utilizado nos últimos 10, 20 anos e têm continuado a fazer as coisas assim? Portanto, essa é a primeira recomendação que fazemos. A segunda recomendação aqui também é: será que há outras tecnologias dentro da Microsoft, por exemplo, que possam fazer o que certas configurações estavam a fazer nas políticas de grupo? Pode haver o caso que haja equivalentes, não no Intune, mas noutras tecnologias dentro do vosso licenciamento da Microsoft. Portanto, esse seria a nossa segunda recomendação. A nossa terceira recomendação, neste caso, é depois da avaliação que fizerem e se virem que não há equivalente no Intune, partilhem essa informação connosco. Nós queremos muito ouvir o vosso feedback e a evolução do produto parte do que vocês partilham connosco. Portanto, se realmente vocês identificam lacunas no produto, partilhem essas lacunas connosco, que nós queremos estar atentos a essa mesma informação. O terceiro cenário
tem a ver com as aplicações que estão a correr nos vossos dispositivos. Para Azure AD, nós não suportamos aplicações que requeiram autenticação de máquina. Nós suportamos, contudo, a Modern Auth, Kerberos ou NTLM. Caso você esteja na posição que algumas das vossas aplicações não, realmente não suportam Modern Auth, a nossa recomendação aqui é realmente fazer uma modernização da aplicação e atualizar a aplicação de forma a que comece a suportar autenticação moderna. É verdade que tem custos associados, custos de tempo, custos monetários, contudo, esta atualização vai-vos trazer valor hoje, neste processo que estão a passar, mas também vai trazer valor no futuro, porque esta atualização tem que ser feita mais cedo ou mais tarde neste caminho de gerenciamento. Finalmente, o último cenário de hoje tem a ver com impressão. Realmente é um cenário que não tem sido muito utilizado dado ao Covid e porque estamos todos de casa. Contudo, será relevante quando voltarem ao escritório ou até em cenários pré-Covid. Isso, de facto, a impressão é um cenário importante para vocês. Caso hoje estejam a fazer a descoberta da impressora na Active Directory local, este cenário não é mais suportado, porque estamos no Azure AD, podem configurar o caminho direto da impressora, e se for esse o caso, nós recomendamos notificarem os utilizadores quando possível. Nós também recomendamos utilizarem um script que faça o mapeamento das impressoras no Intune e, finalmente, que possam utilizar a nossa solução multi-tenant para gerenciamento de impressoras, a chamada impressora universal. Estes são os quatro cenários que os nossos clientes tipicamente encontram durante este processo e caso achem que as recomendações que vos passamos não são suficientes e que realmente as vossas organizações são mais complexas e os vossos cenários são mais difíceis, o caminho a seguir será então Hybrid Azure AD Join. E este cenário vai ser explorado pela minha colega Carol. Ok, obrigada, Carolina. Boa tarde a todos. Então, como a Carolina falou, se você esbarrou, se a sua organização esbarrou em alguma das limitações atuais do ingresso com Azure AD somente, a gente tem, né, a recomendação, então, é partir para o Join híbrido, que basicamente consiste em você ter a sua máquina ainda, a identidade do seu dispositivo, no seu ambiente on-premises, então ele vai fazer parte do seu AD local, ao mesmo tempo que essa identidade desse dispositivo também vai existir na nuvem, então ele é registrado no Azure AD, tornando então um cenário híbrido. E aqui a gente vai ver nessa sessão agora quais são todos os componentes de configuração que você precisa fazer para passar um dispositivo pelo processo do Autopilot e no final tê-lo nesse estado híbrido. Quais são alguns dos pré-requisitos principais aqui? Então, o primeiro ponto super importante é que o seu domínio já precisa estar com a configuração de modo híbrido. Essa configuração é feita no conector do Azure AD ou Azure AD Connect. Provavelmente a sua organização, se usa algum serviço do Office 365, já possui o Azure AD Connect instalado. Você só precisa fazer a configuração no contexto de Hybrid Join, então você só precisa atualizar as configurações ali do seu Azure AD Connect para suportar esse modo híbrido. Isso pode ser feito para domínios, tanto domínios gerenciados quanto domínios federados, tá? Então, esse processo precisa estar concluído também antes da gente seguir com as demais configurações aqui voltadas mais relacionadas ao Intune.
O próximo pré-requisito é um conector do Intune, que também precisa estar instalado e configurado, e a gente vai entender um pouco melhor para que serve esse conector e em que momento que ele entra aqui na nessa história do Windows Autopilot. Então, antes de entrar mais no detalhe, aqui a ideia é trazer esse fluxo do processo do Autopilot, considerando esse ingresso híbrido do dispositivo, só para explicar as partes aqui, todos os componentes desse fluxo, e depois a gente vai entrar no detalhe de configuração. Então, o processo, o fluxo se inicia com um funcionário que recebe esse dispositivo e se conecta na internet. Então, essa máquina, ela vai, primeiro passo, né, depois que ela está conectada na internet, ela vai acessar o serviço do Autopilot para garantir, para verificar se o hardware, se o ID de hardware dessa máquina está registrado no serviço do Autopilot. A máquina, então, recebe o perfil de implantação do Autopilot com a informação de que ela precisa realizar o join híbrido. Então, ela precisa ingressar de forma híbrida no ambiente. Nesse momento aqui, ela tem a informação apenas do tenant do Azure AD que ela vai fazer parte, mas ela ainda não tem os detalhes do domínio em si. Ela vai receber essa informação aqui depois do terceiro passo, que é quando o usuário ingressa com as credenciais corporativas, vai fazer esse dispositivo vai fazer, então, o registro aqui no Intune. O Intune, então, vai verificar que essa máquina precisa ser ingressada no domínio local também e vai verificar se existe um perfil de configuração atribuído para essa máquina com as informações do domínio. Então, qual domínio que ela faz parte, qual unidade organizacional, prefixo do nome, do template do nome. Então, ele vai verificar se existe essa configuração para essa máquina. Existindo isso, então, o Intune vai criar aqui no seu ambiente, que a gente passa já para o ambiente on-premises, então o Intune vai criar a solicitação de ingresso offline no domínio, então nesse passo 4 aqui. Aqui a gente está representando o ambiente on-premises só com um domain controller, mas aqui a gente tem um outro componente que é o próprio conector do Intune, que ele vai receber essa solicitação de ingresso offline e vai criar o objeto no AD. No domínio e na unidade organizacional que foi passada para ele através do serviço do Intune, tá? Que foram determinadas lá no perfil de configuração. Quando esse processo de criação do objeto de máquina é feito com sucesso, o conector do Intune, então, vai devolver essa informação aqui para o serviço do Intune, a máquina, né, o dispositivo vai receber essa informação, então agora ela já sabe qual domínio que ela precisa fazer parte, qual unidade organizacional. Então, o próximo passo é fazer uma verificação. Então, aqui essa máquina, depois que ela recebe essa informação, ela faz uma verificação de conectividade com o seu domain controller, ela vai dar um ping ali no DC, ela vai reiniciar. Depois do boot, o usuário vai poder fazer o sign-in com as credenciais do domínio e aí receber as políticas de grupo e as demais configurações. Então, essas são as partes do processo. E aqui a gente vai ver, eu vou demonstrar para vocês como fazer a instalação do conector do Intune, como fazer a configuração do perfil do Autopilot e o perfil de ingresso no domínio. Então, a gente vai passar por essas configurações aqui agora. Então, aqui, qual que é, então, a função do conector do Intune? Ele se encarrega daquela última parte ali, então, ele recebe a informação da máquina que precisa ser ingressada no domínio e ele faz, então, a criação desse objeto no seu AD local. Então, é ele que faz essa ação e ele devolve a informação para o dispositivo e para o próprio serviço do Intune, falando que isso foi feito com sucesso. Então, aqui eu vou mostrar para vocês como que é o processo para você baixar e instalar primeiro esse conector. Então, a gente vai, o primeiro passo é acessar o portal do Endpoint Manager, endpoint.microsoft.com. Vamos acessar, então, dispositivos, registrar dispositivos, e aqui a gente chega na configuração, nas configurações do Windows Autopilot. A gente vai selecionar conector do Intune para o Active Directory. A gente, no primeiro momento, não tem nenhum, a gente vai clicar em adicionar e a gente vai baixar o instalador. E aí a gente vai copiar esse instalador para o servidor, onde a gente vai instalar o conector. O processo de instalação é bem simples. Alguns pontos importantes aqui, isso precisa ser feito em um servidor com a versão de sistema operacional 2016 ou posterior. E esse servidor precisa ter conexão com os mesmos endpoints do Intune e ele também precisa ter conexão com o Domain Controller. Então, o processo de instalação é muito simples. A gente vai fazer o sign-in.
Essa conta que a gente vai se logar aqui para configurar o conector, ela precisa ter permissão de administrador global do Azure ou ela precisa ter permissão de administrador do Intune, tá? Então, essas são as duas permissões que ela pode, que ela precisa ter ali, uma dessas duas. Uma vez que a gente se logou aqui com essa conta, com essa permissão, a gente vê que o processo, então, foi concluído. Então, essa instalação e configuração do conector, processo bem simples. Aí, aqui eu vou mostrar para vocês, então, como que a gente valida que esse conector foi instalado com sucesso. A gente vê essa informação lá no portal. E como que a gente faz a configuração de um perfil do Autopilot em modo híbrido. Então, aqui, primeiro passo. A gente vai verificar aqui o conector do Intune. A gente vê, então, que ele foi instalado, está ativo e é a hora da última sincronização. Aqui, num ambiente de laboratório, a gente fez a instalação em um servidor com um domain controller. Claro que em um ambiente de produção isso não é recomendado. E a gente também não recomenda que você instale esse conector do Intune para o AD em um servidor que já possui algum outro conector do Intune, tá? Então, ficam essas duas recomendações aqui. Então, a gente vê que o conector está ativo. Aquela conta de serviço, aquela conta que a gente usou para se logar, ela não aparece aqui, então ela não é uma conta de serviço, ela realmente só é utilizada no momento de autenticação para fazer o registro desse conector aqui no Intune. Beleza, então essa é a configuração que a gente precisa fazer para o conector. Próximo passo, a gente precisa, então, criar um perfil do Autopilot, falando que esse dispositivo tem que fazer o ingresso híbrido. Para a mesma página, sem querer. Então, a gente vem aqui, perfil de implantação do Windows Autopilot. Já tem um aqui criado, eu vou criar um outro. Então, perfil do Autopilot com ingresso no Azure AD híbrido. O que é importante aqui? Eu não vou entrar no detalhe de todas as configurações, porque na primeira sessão a gente passou por isso. O que é importante para a gente aqui nesse momento é qual que é o formato que esse dispositivo vai ingressar no Azure AD. Então, aqui, por padrão, ele vem marcado como ingresso no Azure AD, a gente vai selecionar ingressar no Azure AD híbrido. Então, é aqui que a gente está falando para esse dispositivo, como que ele vai, qual que vai ser o tipo de join que ele vai fazer. Então, nesse momento é basicamente essa configuração. Aqui eu vou definir um grupo. Já tem um grupo criado, Autopilot híbrido, onde os meus dispositivos, fazem parte, e criei o perfil de Autopilot. Aqui, então, eu não passei nenhuma informação para a máquina ainda sobre qual que é o domínio que ela vai fazer parte. Então, para fazer isso, eu tenho que criar um perfil de configuração. Então, eu vou de novo em dispositivos, perfil de configuração, e aqui a gente vai criar um perfil do Windows no modo ingresso no domínio, tá? Então, eu já tenho um aqui criado, só para facilitar. Eu vou mostrar para vocês qual configuração que a gente precisa fazer aqui. Basicamente, eu vou passar aqui um prefixo do nome do computador. Ele vai, no final, né, esse computador vai ter 15 caracteres e aqui eu preencho qual que vai ser o começo e aí o restante vai ser preenchido de forma aleatória. Eu passo qual que é o nome do meu domínio e aqui eu passo qual que é a unidade organizacional que o meu dispositivo deve ingressar. Aqui, um outro ponto importante também é que o servidor onde a gente instalou o conector do Intune, ele precisa ter permissão nessa unidade organizacional para criar e deletar objetos, porque, como a gente viu, quem cria o objeto é o próprio conector, então ele tem que ter permissão nessa unidade organizacional. Se você não preencher aqui nenhuma unidade organizacional, ele vai deixar você finalizar, o que vai acontecer é que esse dispositivo ele vai ser criado no container padrão de computador do seu domínio. Então, é basicamente isso. Aqui, da mesma forma, a gente precisa atribuir para um grupo onde as máquinas que vão passar pelo processo do Autopilot estejam presentes. Então, esses são os componentes de configuração que a gente precisa fazer, considerando que esse dispositivo ele está sendo criado no seu ambiente on-premises, na sua rede local. Agora, o Marcos vai mostrar para a gente como que você precisa, quais são os próximos componentes, né, os demais componentes, quando você precisa que essa máquina nasça, né, que esse processo aconteça fora da sua rede local, ou seja, quando esses dispositivos estão na internet. Legal, Carol. Obrigado. Boa tarde, pessoal. Tudo bem?
dando sequência aqui, né, como a Carol já bem explicou, em que a gente lida, né, com os dispositivos que estão na internet, né, como a gente faz o autopilot para fazer um join híbrido, né, para um dispositivo que está fora da rede corporativa. Então, isso foi criado para quê? Né, realmente permitir que a gente consiga fazer esse tipo de join, né, como a Carolina havia mencionado, né, tem momentos onde não é possível, né, usar o Azure AD Join, então é o que a gente geralmente recomenda, mas quando não é possível, o cliente então vai seguir ali pelo caminho híbrido, e com esse recurso a gente consegue então provisionar um dispositivo híbrido, mesmo que ele não esteja dentro da rede corporativa. O que a gente precisa? O primeiro passo é a gente alterar o perfil de autopilot, né? Então a Caroline mostrou o perfil de autopilot para fazer o ingresso como híbrido, a gente vai fazer uma alteração nesse perfil. Depois a gente precisa configurar um perfil de VPN, que pode ser baseado em VPN Microsoft ou VPN de terceiros, e também configurar o certificado NDES. Aqui no slide aparece como opcional, mas pela minha experiência, assim, é quase que mandatório, tá? É muito difícil a gente ter cenários de VPN que não utilizam certificados, né? E também o certificado não seria nem só para VPN, né? Para qualquer outro cenário Wi-Fi ou necessidade de alguma aplicação. Retornando ao desenho, né, que a Caroline explicou para vocês sobre o fluxo de registro no processo de Windows Autopilot híbrido, quando a gente adiciona aqui, quando a gente, o usuário, né, o dispositivo está fora da rede corporativa, a gente adiciona um outro componente. Então, antes do usuário efetuar o logon, ele precisa fechar o túnel de VPN. Tá? Então, a gente está vendo aqui como passo 7, fechar o túnel de VPN para depois fazer o sign-in. A Caroline mencionou, né, que o dispositivo ele faz um teste de ping, né, tentando conectar, né, na verdade, verificar se o domain controller está ativo antes de liberar para o usuário fazer o sign-in. E nesse momento, né, como a gente está com essa configuração habilitada, o que basicamente a gente vai fazer com a configuração para permitir a conexão via VPN, é só não fazer esse teste. Então, a gente pula esse teste, né, esse teste não é realizado. O usuário, então, fecha a conexão de VPN, a sessão de VPN. Esse túnel de VPN precisa ser realizado, né, precisa ser fechado antes do usuário efetuar o logon do equipamento. Então, para isso, a gente precisa de uma VPN que permita ali acessar algum tipo de interface para passar o usuário e senha antes da tela de logon, ou faça o túnel com base em certificado de dispositivo, né, de dispositivo, então que a gente chama aí de device túnel. Tá? Então, esses são os requisitos, mas é algo aí que diversas soluções de VPN fazem. Vou mostrar aqui para vocês agora, fazer uma demo de como criar esse perfil. Aqui. A gente retorna ali para o portal do Endpoint Manager. Primeiro passo, como eu já havia dito, né, vamos alterar o perfil de autopilot. A Caroline havia criado já esse perfil aqui de autopilot híbrido. Então, como eu acabei mencionando ali no desenho, por padrão, né, ele faz o teste de conectividade então, com a AD. Então, para trabalhar com autopilot híbrido através de VPN, o que a gente vai fazer é simplesmente ignorar essa verificação, né? Então, pedir ali para o teste não ser realizado. Avaliar, salvar. O perfil aqui já está aplicado para o dispositivo. Então, essa primeira parte já está pronta, né? O dispositivo ele vai receber o perfil e não vai tentar ali, não vai apresentar nenhum erro. A segunda etapa, então, para a gente disponibilizar os certificados para o usuário, a gente tem alguns passos, tá? Então, primeiro, a gente precisa instalar o conector de certificado do Intune. Descendo aqui, conectores de certificado. Pessoal, acabei pulando um. Adiantando aqui com algumas coisas. Na verdade,
antes de eu fazer essa demo, né? Então a demo ali era só para focar na parte da VPN, focar na parte do perfil de autopilot híbrido, né, através de VPN. E aqui a gente passar primeiro os pré-requisitos, né, antes de fazer a demonstração para vocês. Então, como que a gente entrega os certificados para esse dispositivo? Tá? Então, o que a gente precisa? A gente precisa instalar um servidor NDES. O NDES ele é um dos papéis, né, uma das funcionalidades da role de ADCS, né, que é a nossa solução de PKI. E, de forma bem simplista, ele é um servidor web, né, para entregar, então, certificados para dispositivos. A gente também vai precisar de um conector de certificado de Intune e de um proxy reverso, que no nosso caso aqui a gente vai usar o Azure AD Application Proxy. Diversos de vocês aí já tem, né, dentro também da solução do Azure AD, então você pode utilizar ele, não precisa utilizar alguma outra solução de terceiro, mas se quiser usar também, fiquem à vontade. Seguindo aqui mostrando o fluxo primeiro de autenticação para vocês, de distribuição desse certificado, antes da gente demonstrar, de fazer a demo. Então, o dispositivo vai receber dois perfis de certificado. Primeiro, ele vai receber um perfil de certificado que traz o certificado do root, né, o certificado da raiz ali, a certificadora raiz. E ele vai também receber um outro perfil de certificado, que é o perfil de SCAP, né? Então, é um perfil que efetivamente vai das instruções para que aquele dispositivo faça uma requisição de certificado de usuário ou de dispositivo. Essa informação, né, que é trafegada aí do Intune para o dispositivo, é assinada com uma chave privada do Intune e também é criptografada com uma chave pública do conector do certificado do Intune. Tá? Então, dessa forma, a gente garante aí uma segurança, né? Não basta simplesmente alguém tentar acessar a URL do NDES aí. Bom, no perfil de SCAP vai ter informação sobre a URL do Azure AD Application Proxy, então através dessa forma que o dispositivo vai alcançar o servidor de NDES, através do Azure AD Application Proxy, então ele alcança o conector do Azure AD Application Proxy, que a gente acabou demonstrando aqui, eu vou falar um pouquinho mais dele mais para frente, mas ele tem um comportamento parecido com o conector que a Caroline mencionou, né, que é utilizado ali para o AD. Esse conector do Azure AD Application Proxy pode ser instalado em qualquer servidor membro do domínio. Então, ele vai passar, né, vai encaminhar essa requisição de certificado que foi enviado ali pelo dispositivo para o serviço de NDES, que está instalado aqui no nosso caso no mesmo servidor. E o servidor de NDES encaminha essa requisição para o conector de certificado do Intune. Então, aqui que está a segurança desse processo, né? Como eu mencionei para vocês, né, o pacote enviado ali está assinado e criptografado. O conector de certificado do Intune tem as informações, então, para descriptografar e validar que essa requisição é uma requisição legítima. Se ela não for, o processo falha. Se ela for legítima, ele devolve para o servidor de NDES e libera, então, a requisição para seguir o fluxo normal. Então, o servidor de NDES requisita o certificado para a PKI e depois a PKI, então, devolve o certificado para o NDES, que acaba devolvendo para o dispositivo através do túnel criado via Azure AD Application Proxy. Por fim, o conector de certificado do Intune informa o Intune que o certificado foi encaminhado para o dispositivo e o dispositivo também passa esse status para o Endpoint Manager. Então, quais são os passos, né, para a gente seguir com essa configuração? Primeiro, eu tenho que instalar o servidor NDES, depois eu instalo o conector do Intune para o servidor NDES, no servidor NDES, configuro o Azure AD Application Proxy, crio um perfil de certificado raiz e também crio um perfil de SCAP para fazer a entrega do certificado para o dispositivo. Voltando agora, então, fazendo a demo aqui. Vamos lá, agora sim. A gente acessa aqui o Endpoint Manager, né? Vou passar aqui de novo. Administração de locatários, conectores e tokens,
e conectores de certificado. Aqui no meu ambiente já está configurado, mas é bem simples, tá, gente? Espaço, é só realmente clicar aqui em adicionar, fazer o download do conector de certificado e instalar ele no servidor N10. A gente não vai conseguir aqui nessa demonstração passar todos os passos, né, de mostrar para vocês todos os passos de configuração do N10, porque é bem longo, é um processo longo, mas está ali no final da apresentação, tem os guias, tá? O link para as docs, para vocês darem uma olhada. Mas então, depois que vocês fizerem a instalação de certificado, copiar esse instalador, né, fazer a instalação, ele vai pedir para configurar utilizando uma conta, seja ali que tem o privilégio de administrador do Intune. Então, um processo bem parecido mesmo com o que a Carol mostrou para vocês. Depois disso, depois de ter criado, né, ter instalado o certificado, o conector de certificado do Intune, a gente vai então publicar, né, essa URL do serviço de N10 na internet. Então, a gente vem aqui no Azure AD, proxy de aplicativo. Aqui também eu já tenho informação configurada, né? Por que que eu já tenho essa informação aqui? A gente fez um download aqui baixei aqui o conector de Azure AD Application Proxy. No nosso exemplo, instalamos no mesmo servidor, mas como eu mencionei, poderia ser instalado em qualquer outro. E aí, depois de entrar com a conta ali, fazer o logon no conector, ele faz o registro dele aqui do lado do Azure AD. Depois disso, a gente precisa configurar esse aplicativo, né, esse aplicativo de proxy. No nosso caso, eu já fiz aqui essa configuração anteriormente. Deixa eu só abrir aqui para mostrar os passos. Então, o que que a gente precisa passar aqui no Azure AD Application Proxy? Eu preciso passar a URL interna do serviço de N10, e se eu não quiser customizar, né, usar algum domínio personalizado, ele mesmo já vai me sugerir aqui um nome de URL para usar externamente. Tá? Essa URL a gente vai usar lá no perfil de SCAP. Com relação à autenticação, para o serviço, para esse tipo de entrega de certificado, né, via protocolo SCAP, a gente não pode ter nenhum tipo de pré-autenticação, então deixa configurado aqui como pass-through, né, ou passagem, e é isso. Então, só esses passos aqui, e aí você pode salvar e criar, então, essa publicação no Azure AD Application Proxy. Quando você finaliza, se você quiser testar aquela URL, o que vai acontecer é esse erro, vocês vão receber um HTTP error 403, mas não precisa se assustar, é um erro esperado, tá? Então, isso só significa que o conector de certificado do Intune realmente está protegendo o acesso ao N10 e realmente você não conseguiria requisitar um certificado diretamente, só o próprio dispositivo com o perfil do Intune vai conseguir fazer isso. Voltando para o Endpoint Manager, agora a gente vai configurar, então, o perfil certificado raiz. Vamos lá, dispositivos, Windows, perfis de configuração. Já tem um perfil aqui criado. A gente faz a criação desse perfil, né? O que que eu preciso para criar esse perfil? Eu preciso exportar os arquivos de certificado da certificadora raiz, então eu posso acessar ali qualquer servidor membro do meu domínio, né? Exportar o certificado, um arquivo .cer, no caso aqui eu tenho, já exportei aqui para o computador, né? Então eu pego o arquivo da certificadora raiz e importo para o Intune. E aí eu digo em que repositório ela vai ficar, né? Então se o seu ambiente tiver estrutura de raiz intermediária, você cria ali dois perfis, né? Um para colocar a informação do certificado raiz e outro da intermediária, e aplica esse perfil para o grupo de máquinas autopilot que vão receber, né, o perfil de autopilot híbrido. O próximo passo é criar o perfil de certificado SCAP, que é efetivamente quem vai gerar a informação, a requisição de certificado, né, para o usuário
ou para o dispositivo. Nosso exemplo, a gente está criando aqui um tipo de certificado para o dispositivo, que seria realmente um certificado para ele usar ali com uma VPN que vai fechar, vai autenticar, né, por certificado de dispositivo. Mas é possível criar certificado para o usuário para o dispositivo, e o restante é basicamente você passar os atributos, né, que precisam conter dentro do certificado. Então, aqui é uma requisição de certificado como você faria ali em qualquer outra plataforma, né? Aqui a gente está passando o PN do usuário, né? Então, essa informação que vai constar no certificado. Você pode dizer o período de validade, né? Então, lógico que isso vai respeitar o template ali que você criou na PKI, mas então aqui coloquei um período de 1 ano. Se você vai registrar, vai armazenar, né, informação num chip de TPM, né, para proteção aí de certificados, criptografia, e se ele vai usar, qual que vai ser o propósito, né? Então, vai ser para assinatura digital, codificação de chave, né, criptografia, o tamanho da chave, qual que vai ser o algoritmo, né, que vai utilizar para o hash, só SHA-1, SHA-2, só um dos dois, e aqui um passo importante, né? Aqui, quando eu vou criar o perfil de SCAP, eu preciso passar qual que é o perfil de certificado raiz. Então, qual que é o certificado raiz que está associado com esse SCAP, né? Então, que a gente já tinha assinalado, mas basicamente, só clicar aqui em certificado raiz, e como você criou o perfil de raiz ali anteriormente, você pode selecionar e adicionar aqui nesse perfil, e você passa mais uma informação importante em relação ao certificado, né? Então, para que... qual que é o propósito dele, para que esse certificado vai ser utilizado, né? Para autenticação de cliente, para cenário geral, né? Qualquer motivo, ou para proteger e-mail, nosso caso aqui, deixando para autenticação. Você pode configurar também o tempo, vai ser o limite, né, de tempo ali, eu deixei um intervalo de 1 ano, né? Cada 1 ano o certificado expira, quando que ele vai tentar renovar, né? Então, você pode definir aqui essa informação. E por último, mais importante aqui, onde você vai passar a URL externa do servidor de SCAP. Então, como essa informação vai estar no perfil que vai ser entregue para o dispositivo, é dessa forma que ele sabe como alcançar o serviço de NDES através do Azure AD Application Proxy. Tá? Vou selar aqui, esse perfil já estava criado, e aí a mesma coisa, né? Precisamos aplicá-lo o mesmo grupo de autopilot híbrido que a gente criou anteriormente. Com isso, a gente já garantiu, então, a entrega de certificado para o dispositivo, e aí a gente pode, então, configurar a VPN. Meu exemplo aqui, eu criei um perfil de configuração de VPN, só para mostrar para vocês. A gente criou aqui nesse perfil de VPN, você passa aqui o nome, né? Passa as informações sobre FQDN do servidor que ele vai acessar, e aqui você define qual que vai ser o tipo de conexão. Então, aqui vocês podem ver que é possível configurar diversos tipos de fabricante de VPN, né? Então, Cisco, Pulse, F5 e outros. Deixei aqui como IKV2, que é a forma que você poderia usar para utilizar a nossa solução, né, baseada no Always On VPN, aí baseado em cima do servidor de RRAS. Outro passo importante é como que eu vou fazer a autenticação, né? Então, no nosso caso, vai ser uma autenticação com base em certificado de máquina, e aí você passa aqui, então, qual que é o perfil que está entregando esse certificado, tá? Os outros passos são mais questões específicas, né, de configuração de VPN, mas eu queria mostrar isso daqui realmente para vocês, só para vocês entenderem que dá para configurar tudo aqui pelo Intune, né? E não necessariamente só com uma solução de VPN da Microsoft. E aqui, então, eu encerro a minha demo. Vou passar agora para o Carlos. Obrigado, Marcos. Nada.
E olá a todos. Existem várias instituições educacionais em Latam que utilizam o Autopilot como forma principal de registrar dispositivos e gerenciá-los em Intune. Vou focar esse caso de sucesso em uma das escolas que utilizou o Autopilot recentemente para registrar e gerenciar mais de 150 mil dispositivos no Microsoft Endpoint Manager, ou MEM. Como o processo de Autopilot era algo novo para eles, essa instituição de ensino primário e secundário decidiu focar nos cenários de estudantes que já tinham poucas dependências do ambiente do Active Directory local ou tecnologias on-prem, já que podiam ser migradas para tecnologias de cloud, como armazenamento de arquivos escolares para estudantes, até mesmo a necessidade de imprimir, utilizando o Universal Print. O objetivo final é remover todas as dependências do ambiente do Azure AD e tecnologias on-prem e migrar tudo para a nuvem para simplificar o processo de gerenciamento de dispositivos e reduzir os custos de manutenção. Como eles estavam no processo de migração de identidade para o Azure AD, decidiram começar com os dispositivos compartilhados, utilizando um modo de implementação automática do Autopilot para que não tenha necessidade de utilizar uma conta específica do Azure AD para fazer o provisionamento inicial do dispositivo. Na segunda fase de implementação, já tendo um grande número de identidades migradas para o Azure AD, focaram em dispositivos de estudantes individuais e de professores, utilizando o cenário de Autopilot controlado pelo usuário. Ambas as implementações do Autopilot utilizaram um método onde dispositivos foram diretamente registrados ao Azure AD e Intune, já que o intuito era realmente remover toda dependência do Azure AD local. Então, nos últimos 2 anos letivos, foram completados 100 mil dispositivos utilizando a implementação automática do Autopilot, onde os dispositivos eram pré-configurados num centro de distribuição central, com todas as aplicações e políticas aplicadas antes de serem distribuídos às escolas. O fato de não ter dependência em qualquer infraestrutura de AD ou on-prem facilitou bastante na configuração desses centros de distribuições, que estavam em todos os lados da cidade, já que somente necessitavam uma conexão de internet para proporcionar esses dispositivos acesso à internet, ao invés de ter que se preocupar com a conexão de VPN para se conectar à rede local com acesso ao Azure ao Active Directory local. Por fim, esse ano, já com o processo de migração de identidades ao Azure AD quase completo, modificaram o processo de provisionamento para utilizar a implementação controlada pelo usuário do Autopilot, já que os dispositivos seriam designados para cada estudante ou professora. Nesse caso, os dispositivos, depois de registrados pelos revendedores, eram enviados para as escolas, onde os estudantes completavam o processo de configuração inicial do dispositivo, e uma vez completos, os estudantes já podiam os levá-los para casa. Isso diminuiu bastante o esforço do TI central para provisionar os dispositivos, comparado ao processo anterior que a gente acabou de falar, onde os dispositivos eram provisionados num centro pela equipe de TI, antes de serem distribuídos às escolas. Isso conclui o conteúdo de apresentação. Agora vamos entrar na nossa sessão de perguntas e respostas. Tânia? Obrigada, Carlos, e obrigada à Carolina e Marcos pelas excelentes apresentações e por partilharem informação tão útil. Eu queria mencionar que nos apercebemos de um problema com o link para a gravação da primeira sessão. Nós iremos, entretanto, resolver. E como o Carlos disse, passamos agora à parte de Q&A. Se tiverem, entretanto, alguma, agora que a sessão e que o conteúdo técnico já foi finalizado, se tiverem, entretanto, alguma questão, alguma dúvida, estejam à vontade para ir colocando no chat e nós iremos respondendo. E enquanto o fazem, eu tenho desde já uma questão para ti, Carlos, relativamente aos dispositivos e numa perspectiva mais de hardware. Portanto, a questão é, em termos de hardware, que dispositivos são suportados e que requisitos é que existem para o Autopilot? Carlos, estás aí? Oh, estou, desculpe. sim, o Autopilot
sem a utilização da implementação automática, basicamente requer o mesmo pré-requisito que é necessário para rodar o Windows, com pelo menos 18.09, mas o modo de implementação automática do Autopilot realmente requer a versão mínima de TPM de 2.0, pelo menos, por causa do requerimento de suporte e atestação de hardware. Mas o grande número de dispositivos existentes no mercado nos últimos 2 a 3 anos já realmente possuem essa capacidade e esse nível de TPM no mercado. Então, acredito que mesmo com isso não seria realmente problemática a implementação, dispositivos utilizando a implementação automática do Autopilot. Isso, e é chave aí realmente a questão da implementação ser automática. Eu não fui bem clara, mas obrigada, Carlos, por clarificares. Entretanto, eu tinha aqui outra questão também que eu queria colocar, que é se é possível utilizar contas configuradas com federação em dispositivos que foram registados diretamente no Azure AD. Não sei, Carlos, também se quererás responder a esta questão. Claro, claro. É uma pergunta que a gente sempre pega dos nossos clientes também, então acho que é bom clarificar essa aqui. Para poder fazer o registro e o login em dispositivos de Windows, no Azure AD, a solução de identidade federada realmente precisa suportar o que chamamos de WS Fed e WS Trust. Isso é um requerimento, realmente. Na parte de registro ao dispositivo Azure AD e Intune, e o outro para poder fazer o login no dispositivo. A solução da gente de federação da Microsoft, que é chamado ADFS, já provém esse suporte automaticamente, e com esse você pode realmente utilizar essa federação sem problema algum para poder utilizar com dispositivos que são registrados diretos ao Azure AD. Muito bem. Eu estava a ver, entretanto, se tínhamos aqui alguma nova questão no chat. Não temos nenhuma nova questão, mas há aqui uma questão talvez para o Marcos, uma vez que ele cobriu ali a questão dos certificados. Marcos, a solução de N10, ela tem alta disponibilidade? Vitória, a solução de N10 nativamente, né, não possui recursos, né, de alta disponibilidade, então não é suportado que a gente coloque ela através de balanceadores de rede ou coisas do tipo. Então, o que a gente acaba recomendando para os clientes quando precisam, né, e geralmente a maior parte dos clientes grandes aí exigem alta disponibilidade em todos os componentes, no perfil de SCAP, né, então no perfil de SCAP é possível passar mais de uma URL de N10. Durante a configuração da entrega do certificado, um caminho, é possível passar 2 caminhos, 2 URLs. Perfeito. Enquanto que, eu não sei se entretanto ainda poderão existir pessoas que ainda estejam a escrever ou a colocar as suas questões, enquanto aguardamos, se algum dos meus colegas tiver algum comentário, algum ponto que queira reforçar, estejam à vontade também para o fazer. Se não houver nenhuma nova questão, entretanto, só um momento, porque percebemos agora que não está a mostrar aqui a apresentação. Eu vou partilhar rapidamente. Ok, deverá estar já a mostrar.
Só a Microsoft, só uma confirmaçãozinha rápida se está a mostrar. Ok, perfeito. Ok, perfeito. Ops. Muito bem, não havendo então novas questões ou outros temas que alguém queira trazer, para finalizar eu gostaria apenas de chamar a atenção para alguma documentação útil. Esta apresentação ela irá ser partilhada posteriormente e por isso poderão depois consultar esta lista de recursos, que inclui não só referências sobre os temas que falamos hoje, mas também outros links úteis, como as nossas páginas das novidades no Intune ou daquilo que está em desenvolvimento no Intune, que são estes dois primeiros links desta lista. Terminamos então a nossa segunda sessão de Microsoft em português. Esperamos que tenham gostado e que tenha sido útil. Agradecemos a vossa presença, o vosso tempo e pedimos ainda que preencham o questionário para nos ajudarem a melhorar e partilharem o vosso feedback sobre estas sessões. Poderão utilizar o link que foi colocado, eu coloquei entretanto no chat, poderão utilizar esse link ou será depois também enviado um e-mail com algumas informações, incluindo o link para o survey. A próxima sessão, ela será sensivelmente daqui a 2 meses. Nessa sessão falaremos sobre a gestão dos vários tipos de aplicações no Intune, por isso fiquem atentos ao convite. Mais uma vez, obrigada. Esperamos vê-los por aqui em futuras sessões.